obrigado, obrigado. Olha o cavalo que me deu agora aqui, oh, mais um euro. Oh Manel, não dás um eurozinho? Oh Manel. Olha o Manel da Loca vai me dar um euro também, ó. A coisa vai, mais um euro que o Manel vai me dar, meu amigo Manuel. Acho que não é para tapar o resto, será? Ó, Fumana, o Manel vai me dar um euro. Para que é um euro? É para o... É para o filmar. Obrigado, Manuel. É para filmar. Seja para a tua saúde. Escuta lá. Quero... Ah, tu só filmas quem te dão 1€. É, é. Aqui é mais pobre, mas a gente ajuda, não é? Aqui é só... Olha, homem. Obrigado, pá. Obrigado, homem. Se lá já não passas fome, João. Seja para a tua saúde. Igualmente, ok? Ei, temos partes. Olha, temos a venda da fratia da minha mãe, do meu pai. Aqui com a minha amiga bem-vinda, aqui uma lada senhora. Ah, isso é a fratia. Helena. Isso é a fratia do teu pai aqui? É, sou muito parecida, é a fratia do meu pai, é. E da minha mãe. Então estás consolando hoje. Consolando, é verdade. Tradição por nós amada, percorre a ilha inteira. Grandes tardes decoradas. Já estás a ser filmado. As pessoas também pescariam os touros. Estás a gostar? Estou a gostar. Sei que é preciso. Eu não sei se estou a ser filmado. Está. Ah, se eu pegar algum animal, ou mesmo um cavalo, a gente do Bodleg tem que ser. Olha, os meus amigos de Santa Bárbara. Tem de ser. Aliás, vai animar. Tu gostas de ver lá o meu canal? Gostas? Tu gostas de aparecer? Tem que sair eu e tu, Jesus. É só entre dois, para me contar a tua vida toda para a internet. Exatamente. Lá num pasto, lá dentro, lá num dia bom. Esqueixadíssimo. Não é aqui. Aqui não é nessa. Acham antes o que é que eu tenho que dizer? Sabe como é que a gente está a fazer? A gente vai levar umas cadeiras de madeira. Lá mesmo para dentro, para o meio, depois a gente vai sentar lá as cadeiras, depois passa uma coisa diferente. E depois tu dás a tua volta com o teu cavalo em câmara lenta. Queres que passe a mim? Queres? Paga logo. Isso é a filmagem mais linda que tu fazes. E depois vou filmar de drone por cima. Os teus velhinhos que ficarem na varicha, eles dão-te um erro todos os dias. A Maria, olha, para casa um querido der-me e eu já me deste 3€. Ó Maria, o que é que se passa aí? Olha, Isabel! Eu acho que não. Mas foi jeito de gracinha e um sorriso. E com a
estava encorado lá, diz a rapaziada, que o pé já é isso. Numa outra posição, guarda-chuva na mão, que ele é preciso. Que o pé já é isso, é pá, que o pé já é isso. Andar à volta da ilha até vier. Que o pé já é isso, é pá, que o pé já é isso. É para os todos, o resto se vai chegar. Que o pé já é isso, é pá, que o pé já é isso. Andar à volta da ilha até vier. Que o pé já é isso, é pá, que o pé já é isso. É para os todos, o resto se vai chegar. Isso é
que é pessoal. Estou a nadar, é fogo. Até apanhaste-me ali a segurar a mesa ali. A coisa vai, é. Coisa vai de maneira. Perfeita que consoles com essa serreta. Por isso é que a gente vem aqui todos os anos. Ó, São Mendonça, esse senhor presidente ferve, mas está aqui, está a garagem para aguentar. Está aqui, aqui. Hoje vinha a coisa preta. Era a mesa explosória, era o dia assim. Sim, assim é que é. Só consola-se com isso. Isso é uma brincadeira que posso fazer, sim. O senhor então é sano, resolveu dar aqui uns tourinhos no sábado. 4 puros do Rego Portoelho. O senhor já há tempos pensava pensou nisso? Já há tempos? Já, sim. Que uma alegria, o senhor está contente então? Estou, estou. Ok? Muito até agora o que vive é isto. O que vem? Já quando o jogo. Já vai entrar com. Olá, minhas amiguinhas aqui. Ah, tem que ir na TV, rapaz. É, onde tens andado? Olha, que bonita que está aqui na sete. Linda, linda, isso vai ficar maravilhoso. Como é que vais ficar? Essa menina de onde é? Olá! Olá! É pá, estás bom? Para aparecer em todo o mundo, para aparecer em todo o mundo. Olha, vamos matar para cima. Olha só aí atrás, com a bandeira portuguesa atrás. Oh, diz lá, como é que vai aí? Até o motor pode... Está tudo discutindo. Se vai para vocês não gostaram dessa tourada assim? Oh, Maria, estás boa? Maria, está tudo bem? Precisamos já do touro, que nunca mais aparece. Olá! Estás a tirar fotos? Opa, tens aqui uma máquina bem boa. Olá, quem é isso aqui? Olá, quem é isso aqui? É o Eduardo! Está aqui ao fundo! Oh, está aqui ao fundo! Ei. Eu vou dizer uma olha só. Que tropa, olha que tropa. O homem que vem uma tourada e não bebe uma cerveja é como o Jorge Cato que vai aos tojos e não leva a carteira. Ah, a Mena. A Mena. Mena. Agora cola o Luís. Olha aqui, ó, Luís, no trabalho. Faz curvas a 120. Ah, caracol, caracol. A coisa vai, é preciso. Patrício comprou o tamanho quebrado, agora se fosse a marca pequenininha. Como um pobre é assim. Patrício comprou o tamanho. Olá! Olá, Luís, boa! Deixa estar abençoado! Vê-se com giz! Vem pé, que não dá tempo de fugir! Caramba!
Thank you.
Mas não era com a bandeira. É. Para vocês que estão distantes.